Rapaziada, começando com mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, como sempre, não tá fazendo título, eu vou ensinar você a jogar. Calma aí, deixa eu ver o jogo aqui. Esse daqui, ó. Calma aí. 99 noites na floresta. Calma aí, agora só esperar. Ai, desgrama. Não, saída. Eu joguei. Ao servo. Encontrando ao servo. Vivo de Natal, galera. Ó. Que bom. Não deixa esse jeito escapar, não. Que bozinho. Escapar, não. Esse daqui? Ué, cadê ele? Pode ser esse aqui. Ah, brincadeira. Tá bom. Onde coloca? Não coloca. Eu não sou que coloca comida, não. Pegar madeira, deixa eu pegar madeira. Nossa. Não. Quero pegar madeira, rapaz. Pega madeira, pega madeira. Pega. Vai. Sabe. Foi. Nossa senhora, finalmente. Preciso de 5 e eu... Esse é 3, meu Deus, que não tem. Você é o ano. Dá pra você voltar pra ali? O servo aparece pra lá.
server fica aparecendo nesses cantos aqui, ó. Que o server fica aparecendo aqui, ó. Vamos lá, mas eu já comecei aqui o jogo. Ó, o server tá vindo. Vai estar escondido em algum canto. Mas agora esse jogo aqui tá diferente. Aqui. Aí foi. Eu tenho que pegar mais madeira. Aproveitar que já tá cedo aqui, galera, pra mim pegar mais madeira. E já aproveita, se inscreve no canal e deixa o like. Esqueci de falar no começo do vídeo. Vou cortar mais. Xixi. Eu com saco, velho. Mas vai sobrar um. Pô, cadê nossa fogueira, mano? Ô, já. Construir. Não há madeira suficiente. O quê? Então eu vou construir qual, meu Deus? Meu Deus, 5. Ah, vou fogo também. Vou colocar aqui no fogo. Como que tira aqui do céu? Ai, meu Deus. Ah, foi aqui. Pega mais madeira, né? A noite vai se aproximar mais. Eu tô pegando mais de madeira aqui. Pela noite não consigo pegar. Cadê o fogo? A noite está se aproximando. Se você que vai. Como que você entra nesse bagaço? Eu nem tô sentindo. Ah, cadê o server? Cadê o server? O server nem aparece mais aqui, galera. Fica tudo estranho. Onde que eu tô? Qual que é esse aqui? Ó, eu sou esse pontinho vermelho. Essa de... ó. Eu tô indo na direção certa.
Eu tô indo na direção certa. Ó, ali, ó. Pra lá é onde que fica os presentes. A hora que amanhecer o dia eu já vou vazar. Aqui, ó. É reto aqui, ó. É, amanheceu, carai. No mapa eu tô indo errado, caramba. Cacilda mesmo. Tô indo sempre. Eu tô indo onde tá... Olha, ó. Meus presentes tá aqui, ó. Não, eu já cheguei aqui, ó. Aqui na frente. Ó, bem aqui, ó. Ó, bem ali. Eita, bicho. Não pode correr. Não tem nada pra comer. Ai, meu Deus do céu. Vambora. Vambora daqui. Vambora. Eu tenho que ir embora. Daqui. Vou ter que chegar aqui no abrigo. Não posso ficar muito longe. Eu tenho que pegar alimento pra não comer. Cadê? Vou deixar isso aqui, galera. Viu? Não tem. Esse aqui tá com quantos? Nossa, mano, não tô conseguindo matar nenhum. Isso que eu adorei, sabe? Agora eu matei. Velho. Eu sou aqui desse lado. Tava aqui, mano. Fome. Comer. Não tem mais comida. Eu tenho que matar mais um. Não, cadê meu abrigo? Cadê o abrigo? Mano, cadê? Ah, graças a Deus. Mas não chamou esse. Tá doido? Você tá louco? Não tem madeira. Não deitou os bocoma? Eu vou ter que sair sozinho, mano. Eu tô no terceiro dia ainda. Tô de sacanagem, mano, que os caras morreram. Ah, não. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se inscreve no canal. Vamos juntos melhores. Falou.